deixando esse vídeo para o nosso canal, curte, compartilha, beijos. Chegamos aqui na fazenda. E olha, gente, o tempo que tem tá fechado. Não, mas olha aqui, amor. Olha que lindo. Olha essa imagem que dá. Gente do céu. O que é isso? Ah, fala, filha. Mamãe, quanto que é a metade de... Bom dia, minhas lindas e meus lindos. Bom dia, gente. E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu espero muitíssimo que sim. Porque aqui a gente tá bem, louvado seja Deus. Gente do céu, deixa eu falar pra vocês. Primeiro, a gente tava sem energia. Desde madrugada, acabou a energia. Lembrando que eu mostrei pra vocês chovendo? Então, choveu a noite inteira praticamente lá em casa. E quando foi de madrugada, a gente ficou sem energia, sabe? E aí, até agora eu não apareci por aqui, né? Porque a gente tava sem energia. E agora que voltou a energia, né? Então... É, agora estamos aqui no sítio já, ó. Tem um tempinho que a gente já chegou. E, gente, olha pra vocês aqui, engraçado, né? Ontem eu tava falando do calor e hoje amanheceu um friozinho, assim. Não tá frio, mas já tá bem frescozinho. Tem hora que dá uns arrepiozinhos, assim, sabe? De frio. Engraçado como que o tempo virou hoje, né? Quem tá ajudando a mamãe? Eu. Fazer o quê? Alho. Alho. Tá fazendo alho? Sim. Gente, vocês viram, gente? Estamos aqui colocando gesso nas nossas paredes. Tá ficando lindo, lindo, lindo. Aí, eu mostrei só um spoilerzinho pra vocês, porque eu tô gravando conteúdo pro canal. Para de comer alho. Não. Para de comer alho. Eu tô aqui fazendo um almoço pra nós, ó, e tô gravando pra vocês ali no canal também. Gente, deixa eu explicar pra vocês uma coisa, porque já tá tendo algumas dúvidas aqui, aí pra vocês entenderem. Sobre o gesso, né, que muita gente tá perguntando por que que a gente tá engessando, né, colocando gesso, engessando, né, gente, assim, colocando gesso antes do reboco. Gente, porque é bem mais prático, fácil, rápido e mais barato. E assim, pode colocar o gesso antes do reboco na parte de dentro da casa. Do lado, onde não pega chuva, umidade, né? Então, ou seja, no banheiro a gente não vai poder fazer isso. E nem do lado de fora da casa, entendeu? Do lado de fora da casa a gente vai ter que rebocar normalmente, né? Só que do lado de dentro não tem nenhum problema vocês colocarem gesso antes do reboco. Só não pode colocar onde pega chuva, onde fica úmido a casa, entendeu? Então, aí do lado de fora a gente vai rebocar e do lado de dentro a gente vai colocar esse gesso.